Bem-vindos à Casa Madrigal. Onde toda a gente é excepcional. Surreal. Mágica. Exceto a Mirabel. Mirabel, uma entrega. Trouxe-te o especial, já que és a única miúda dos Madrigal sem dom. Eu chamei-lhe o especial não especial, já que, tu não tens um dom. Obrigada. Disney apresenta um novo musical. Com canções originais de Lin-Manuel Miranda. Disney, Encanto. Com ou sem dom, eu sou tão especial como o resto da minha família. Kiki, mais cor-de-rosa! Pronto, malta, onde é que largo a carroça? Talvez o teu dom seja estar em negação. Natal 2021.